Iniciando o nosso pós-jogo, né, de Ceará e Cuiabá, uma grande vitória do Ceará para cima do Cuiabá, dramático, com nervosismo, alguns momentos de tensão também, porque o Cuiabá é um time, a gente já sabia disso, mas se mostrou um time muito perigoso durante a partida. Teve pênalti que para muitos foi mal marcado, para outros foi justo ter marcado, mas de qualquer forma o Kleber perdeu a penalidade, deu uma grande defesa do Walter, e assim o Ceará conseguiu, com muita raça, uma vitória por 1-0 que o coloca no momento na décima colocação dentro da zona de Sul-Americana. Deixa eu passar, dar uma passada aqui pela 30ª rodada então, que começou ontem com Corinthians 1, Fortaleza 0, Internacional 1, Grêmio 0. Ontem também tivemos Fluminense 1, Sport 0. Hoje, Santos 0, Palmeiras 2, 1 para o Atlético Mineiro, 0 para o América Mineiro, 0 Bragantino, 2 para o Atlético Paranaense. Hoje também, mais cedo, Bahia 1, São Paulo 0 e Ceará 1-0 para cima do Cuiabá. Amanhã teremos, segunda-feira, Chapecoense e Flamengo, e o encerramento da rodada vai se dar só no dia 23 de novembro deste mês, às 19h, no Antônio Ascioli, para o jogo entre Atlético Goianiense e Juventude. Na classificação, vamos dar uma olhada. De momento, Atlético Mineiro, 65 pontos. Segundo, Palmeiras, 55. 10 pontos de vantagem do Atlético para cima do segundo colocado, né? Terceiro, Flamengo com 53. Quarto, Bragantino com 49. Quinto, Fortaleza com 48. Sexto, Corinthians com 47. Sétimo, Internacional com 44. Oitavo, Fluminense com 42. Nono, Cuiabá com 39. Décimo, Ceará com 39. Décimo primeiro, Atlético Paranaense com 38. Décimo segundo, América Mineiro com 38. Essa zona de Sul-Americana. Aí seguem Atlético Goianiense com 37. São Paulo com 37. Bahia com 36. Santos com 35. E na zona de rebaixamento, Sport com 30 pontos. Juventude com 30. Grêmio com 26. Chapecoense com 14 pontos. Meu amigo Hugo do Vale, o comentarista que deixa você na cara do gol. Grande vitória do Vozão. 1-0 para cima do Cuiabá. Você acha que a partir de agora, claro, há o risco de rebaixamento, mas você acha que hoje, pelo que apresentou, já dá para pensar realmente ali na parte de cima, em Sul-Americana, em pré-libertadores, quem sabe? Ou você acha que é momento ainda de ter pés no chão e pensar em primeiro se livrar do rebaixamento? O que eu quero perguntar é exatamente isso. O time inspira confiança depois da vitória de hoje? Caio, eu diria que foi providencial, né, a vitória do Ceará. A gente falava sobre isso durante a semana, no último jogo que o Ceará ganhou heroicamente, né, com um jogador a menos contra um Fluminense, que é um adversário difícil, e hoje também não foi diferente. O Cuiabá é um time que vem fazendo frente a alguns grandes clubes do nosso futebol, mas cabe, né, a gente falar aquilo que acontece sempre na reta final do Campeonato Brasileiro. Sempre nos 10 últimos jogos, Caio, aqueles times, aqueles clubes que estão mais bem estruturados, que fizeram contratações melhores, que têm um elenco mais forte, tende, não estou dizendo que sempre acontece, mas tende a melhorar dentro da competição. Porque as peças de reposição, elas acabam não alterando muito a situação do time que sai para o jogo. O Cuiabá, por exemplo, o América Mineiro, por exemplo, o próprio Santos, por exemplo, são times que estão em queda nessa situação do campeonato. Hugo, o Ceará também não era para estar em queda? Era. Mas o Ceará teve o seu momento ruim, onde nem todos os jogadores estavam bem e à disposição, até a chegada do Thiago Nunes. E encontrou, né, depois da chegada do Thiago, um universo diferente. Trouxe uma atmosfera diferente. Uma atmosfera de buscar resgatar o Ceará, que deveria estar na situação que está hoje para poder continuar dentro da competição sendo competitivo. Eu nunca falei na situação do Ceará nem entrar na zona de rebaixamento e vou continuar com esse discurso, Caio. E acho que ele não é arrogante. Acho que ele não é um discurso onde seja bairrista, mas sim pela qualidade que tem o elenco do Ceará e a situação dos outros elencos dentro da competição. O Ceará inspira, sim, confiança, porque a forma dele jogar é essa mesma que ele trouxe hoje. Agora, com um pouco mais de concentração. Ano passado, o Ceará teve a mesma situação, onde estavam melhores,
concentrados dentro da competição e chegou à Sul-Americana. Acho que essa é a realidade do Ceará e vejo que é assim que o Ceará vai terminar o Campeonato Brasileiro. Não sei se vai disputar por pré-Libertadores. Só a final da Sul-Americana e a final da Libertadores vai nos dizer isso. Caso o Atlético Paranaense chegue a ficar entre os 8 primeiros colocados e também se ele conseguir algum título. Não sei. Também tem Copa do Brasil, que vai também ditar essa vaga a mais ou a menos da Libertadores. Só sei que não quero e vou continuar não falando do Ceará em zona de rebaixamento. Tem time aí que está muito mais preocupante a sua situação. Falava já até lá no Resenha de Artilheiro para tomar conta e ficar prestando atenção no Santos. Esse time, cara, é um time que vem descendo muito de produtividade. É um time que não inspira realmente confiança e acho que vai brigar ali com o Sport para a zona de rebaixamento e fazer ali os 4 times que vão cair. Repito, não incluo e vou continuar não incluindo o Ceará como provável rebaixado da Série A do Campeonato Brasileiro. Hugo do Vale, próximos jogos, a boca esquenta, hein? Próximo jogo, Atlético Paranaense, já quarta-feira. E depois, no domingo, estaremos de volta aqui com Ceará e Sport. E aí, logo na sequência, tem Fortaleza e Ceará. Quer dizer, duas rodadas que tem pela frente, tanto para Fortaleza quanto para Ceará, para termos o encontro dos nossos dois melhores times, né? Dois melhores representantes, no grande clássico rei. Então, são rodadas que vão definir como é que vai ser o espírito do clássico rei, né? Porque eu já estou na expectativa de ver como é que vai ser, o que é que vai mexer na tabela de classificação esse clássico rei. Pode ser um jogo, talvez, decisivo para o Fortaleza garantir uma vaga ali em pré-Libertadores, talvez seja um jogo decisivo para o Ceará se consolidar na Sul-Americana, ou até buscando também uma pré-Libertadores. Quer dizer, teremos então 2-3 rodadas, no caso, de tirar o fôlego, hein? E por isso foi importante as duas vitórias do Ceará nos seus 2 jogos em casa, né, Caio? Porque agora ele sai de casa para jogar contra o Atlético Paranaense, volta para poder pegar o Sport. E aí volta, entre aspas, né? Continua em casa para jogar contra o Fortaleza, já que os dois times são da mesma região. Ganhar do Fluminense e do Cuiabá mostra justamente com essa sequência de jogos que o Ceará vai ter muito difícil, porque estamos falando de um Atlético Paranaense, que está dentro da competição do Campeonato Brasileiro, sabendo, e eu também concordo, que deve terminar ali entre os 8 primeiros colocados. Ele está focado em 2 finais, da Copa do Brasil e também da Copa Sul-Americana. A gente sabe que ele tem time, mesmo que não venha completo, para poder dar dor de cabeça em alguns times que estão disputando aí por vagas importantes. Então, jogo do Atlético Paranaense, se o Ceará trouxer um empate, o Ceará já está no lucro. Trazendo a vitória é o que a gente vai querer, lógico, a gente vai ficar na torcida. Mas eu acredito que o empate já seria de bom tamanho. Agora, contra o Sport, um clássico regional, né? O Ceará precisa realmente desses 3 pontos, mas não vai ser fácil. O Sport vem mostrando também um pouco de força na reação dentro da competição, porque não quer ser rebaixado. Foi assim ano passado e ele conseguiu se livrar, tá? E falar de Clássico Rei é como você falou. A gente vai ter que esperar até a semana do Clássico. A gente vai ver como é que vai vir esse Fortaleza, que está muito machucado dentro da competição. Já perdeu o Iago Pikachu, né, contundido no ombro. Nem sei, Caio, se ele ainda volta esse ano, assim como o Lucas Crispim, que mostrou também um problema muscular. Ontem perdeu o David, saiu dentro do jogo. O Romarinho entrou para substituir o David, mas não terminou a partida, já mostrando também sinais de cansaço muscular. E o Fortaleza, sem esses jogadores, fica bem fragilizado. E o Ceará, nesse momento de atenção, passa a ser o favorito até aqui. Mas é como eu disse, não dá para eu arriscar, não dá para eu não esperar a semana do Clássico para poder ver como vão vir os dois times. Mas com certeza são rodadas muito importantes para os nossos representantes dentro do Campeonato Brasileiro. Beleza, Hugo do Vale, o Robson Silva está perguntando qual foi o público do jogo, ainda não foi divulgado, né? Saiu agora? Me dá aqui o público para informar. Público do jogo, Ceará e Cuiabá, público pagante, 21.735 torcedores, hein?
Público total 21.735. A renda bruta 358.083. Renda líquida 141.223,82. Tá aí, portanto, todos os números desse confronto entre Ceará e Cuiabá. O VB tá dizendo que o Vozão vai engrenar agora. A galera empolgada, né? Depois dessa vitória do Ceará diante do Cuiabá. Hugo do Vale, muito obrigado. Tá aí, portanto, o nosso pós-jogo de Ceará e Cuiabá aqui na Torcida Cast.